Olá, o primeiro Jornal da Unifra do mês de abril está começando agora e traz as informações do Centro Universitário Franciscano. Fim de semana para acolher e ser acolhido. Dezenas de entidades promovem atividades informativas, atrações artísticas e também ações de serviços no Parque da Medianeira, em Santa Maria. Aprender e se prevenir cada vez mais. Estudantes da Unifra levam informações à população sobre as causas e os sintomas da dengue, da febre chikungunya e da zika. Na primeira exposição do ano, a Sala Angelita Stefani mostra a arte e a memória franciscana. O Jornal da Unifra vai trazer também o esporte. Neste sábado, o Centro Universitário Franciscano e outras instituições de Santa Maria aguardam pela visita de muitas pessoas no Parque da Medianeira para a celebração do Dia do Acolhimento 2016. Estudantes da Unifra vão interagir com o público por meio de atendimentos e orientações, mas o local ainda terá exposição, atrações artísticas e musicais. Quem pode ser feliz? A entrada no Parque da Medianeira será de graça. Entre as 8 da manhã e as 6 da tarde deste sábado, a terceira edição do Dia do Acolhimento pretende aproximar as pessoas que chegam a Santa Maria para estudar ou trabalhar. O Centro Universitário Franciscano prepara uma série de ações com estudantes dos cursos da área da saúde. Quem for participar do evento também poderá conhecer mais sobre a campanha da instituição para o ano de 2016. Educar as pessoas para transformar o mundo. Nós vamos levar o painel com as mensagens, né, promovendo atitudes do bem e também assistência à saúde. Os cursos das licenciaturas da Unifra vão estar lá falando sobre as atitudes do bem. Vai ser uma oportunidade para passear, para se divertir, para conhecer pessoas, mas também, de certa forma, para dar uma espiadinha para ver como é que está a saúde, né? Isso, além dos shows, né, ao longo do dia inteiro, no nosso stand a gente vai estar com os cursos da área da saúde, né, com teste de glicemia e depressão arterial também, para quem tiver a fim de verificar um pouco como está a saúde. No ano passado, o Dia do Acolhimento levou milhares de pessoas ao Parque da Medianeira. E este ano, quem for ao local também terá a chance de conhecer carros antigos, receber informações sobre serviços e oportunidades, conhecer atrações turísticas e também se divertir com as apresentações musicais. De acordo com a organização, o evento terá praça de alimentação e estacionamento aos visitantes. A TV Unifra vai estar por lá também e por meio da página facebook.com/TV Unifra exibirá alguns destaques das atrações do evento. Na edição do Jornal da Unifra desta segunda-feira, também exibiremos reportagens sobre o Dia do Acolhimento 2016. As causas e os sintomas da dengue, da febre chikungunya e da zika foram assuntos de uma atividade realizada por alunos da Unifra no calçadão de Santa Maria. Sobre este assunto, Andressa Scherer traz mais informações para a gente. Olá, Andressa! Olá, Giareta! Mais de 100 acadêmicos dos cursos de odontologia, enfermagem e fisioterapia participaram da atividade realizada aqui no calçadão de Santa Maria. Os estudantes foram separados em grupos e distribuíram materiais informativos sobre a dengue, zika e chikungunya, doenças transmitidas pelo mosquito Aedes aegypti. O objetivo é, dentro das disciplinas de saúde e sociedade e ações extensionistas, com os cursos de fisioterapia, enfermagem e odontologia, fazer uma ação de prevenção. São todos alunos calouros, são iniciantes nesses cursos, né? Foi uma campanha totalmente elaborada pelos alunos, programada e planejada desde o primeiro dia de aula. Então, ações como essa vão se repetir ao longo do semestre e nós consideramos extremamente importante que os alunos compreendam desde o início do curso o conceito ampliado de saúde, ou seja, nós não precisamos cuidar do usuário de serviço apenas quando ele está doente, mas trabalhar a questão da prevenção das doenças e da promoção de saúde. Acho bem importante porque as pessoas ainda não estão conscientizadas, né, da gravidade, né, que hoje a gente está vivendo na saúde. E hoje, então, tu veio caracterizada? Sim, é para o pessoal chamar atenção, assim mesmo, para a prevenção.
A gente fez um material informativo, bem demonstrativo, assim, acho que para maior facilidade do pessoal entender. A dengue, ela é caracterizada por dor nas articulações, perda de peso, febre não muito alta, mas é presente. Ela pode levar hemorragias. Da febre chikungunya, a principal, assim, também, o principal sintoma é a febre alta, acima de 38, 39 graus. Dor nas articulações também. E do Zika vírus também são basicamente os mesmos sintomas. A febre é um pouco mais amena, mais tranquilo, mas também tem bastante coceira pelo corpo, mancha vermelha. Basicamente, assim, são os principais sintomas das três doenças. Alex passeava com o filho Tailã pelo calçadão quando foi surpreendido pelos alunos. Para ele, ações como essa são importantes para conscientizar a população sobre as doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. Muitas pessoas às vezes não estão nas suas casas, não dão muita importância, né? Mas a gente é muito boa. E eles, né, umas pessoas assim que estão tentando ajudar um exército para poder combater, né, esse mosquito, né, que já está causando muitos problemas de saúde, tudo, que através, né, dessa ajuda, nós vamos se ajudar também, né? A ação foi realizada em parceria com a Secretaria Municipal de Saúde de Santa Maria. E os estudantes distribuíram cerca de 5 mil materiais informativos. Depois desta atividade realizada aqui no Calçadão, uma nova ação está prevista para o dia 10 de junho na Escola Adelmo Simas Genro. Voltamos contigo, Jareta. Ok, Andressa, muito obrigado. A seguir, o que a primeira exposição do ano na Sala Angelita Stefani traz à comunidade. O Jornal da Unifra faz um intervalo de um minuto e já volta. Por meio da educação, milhares de jovens colaboradores e pesquisadores compartilham suas experiências em um ambiente vivo, amparado na liberdade de pensar e criar. A comunidade universitária é um lugar em que o estudante pode desenvolver seu perfil próprio, enriquecendo assim o bem comum. Polo Nacional de Inovação por meio da Nanociência é referência em qualidade de ensino no Rio Grande do Sul. Centro Universitário Franciscano, uma universidade para suas aspirações. A primeira exposição do ano na Sala Angelita Stefani faz um resgate da história franciscana. Até o fim deste mês, quem visitar o espaço poderá conferir diversas peças utilizadas em celebrações litúrgicas, além de descobrir o significado de cada objeto a partir da exposição Objetos Sacros, Arte e Memória Franciscana. Vinícius é acadêmico do curso de Design de Produto da Unifra. Tudo que remete à arte e à história é de interesse do estudante. Por isso, ele não pensou duas vezes em conferir a exposição de peças sacras. São coisas novas, não é coisa que a gente costuma ver fora da igreja, né? E quando você coloca em arte, sempre é bom olhar, ainda mais porque eu sou estudante de Design de Produto. Mais te chamou a atenção na exposição? Ah, o menorá, com certeza o menorá, porque ele na verdade é de origem hebraica. É interessante ver também porque tem significado, sete espaços ali entre eles, tudo tem um significado e é sempre bonito também como arte. A mostra Objetos Sacros, Arte e Memória Franciscana reúne peças utilizadas em cerimônias religiosas. A exposição mostra um caminho para que o visitante compreenda cada peça no momento da liturgia e também para que possa apreciar a obra, observando o estilo, estrutura, material e forma.
ela é procedente de diversas capelas, igrejas, onde as irmãs sempre, dentro das escolas, das comunidades das irmãs. E a reunião e a coleta dessas peças tem o objetivo, na verdade, de preservar a memória, porque por vezes dispersas em diversos locais, se perdem, se desvalorizam, não se tem a guarda devida, e assim reunidas em coletânea mesmo e tratadas de forma museológica, elas ganham o seu devido valor e se preserva também a memória e a história institucional. Todas as peças pertencem ao acervo do Museu Histórico e Cultural das Irmãs Franciscanas e algumas estão sendo expostas pela primeira vez. Franciele é uma das curadoras da exposição. Ela mostrou à nossa equipe alguns dos objetos que têm chamado a atenção do público. Entre eles está o confessionário. Essa peça, ela é confeccionada em madeira, faz parte do sacramento da confissão, um dos sacramentos da igreja, e ela servia para as pessoas fazerem seu momento de penitência. Geralmente, as pessoas se confessavam e o padre registrava o número de fiéis que faziam esse ato de confissão. Então, nós temos aqui um contador, tá, de confissões, aonde o fiel se confessava e cada vez que havia esse processo da confissão, se registrava e ao final do dia o padre registrava no livro tombo da igreja. Essa jarra, essa bacia, elas são ainda utilizadas na liturgia, geralmente na Semana Santa, na quinta-feira, na celebração de lava-pés, bem como no rito do ofertório. Então, logo após o ofertório, ali quando da consagração, que o padre vai fazer a consagração, ele lava suas mãos antes para purificar as mãos. Então, há necessidade de ter a jarra com a água e a bacia. Não é com esse requinte, como nós estamos vendo aqui, são jarras e bacias em tamanho um pouco menor, não com esse estilo, mas porém ainda hoje é utilizado. A matraca, ela é um objeto também que faz parte dos ritos eucarísticos, né? Também é usada na Semana Santa, e a matraca, ela deixou, hoje em dia, depois do Concílio Vaticano II, de ser utilizada. Por quê? Porque a matraca, ela era uma peça que você batia com a mão e acabava tendo um som com um ruído muito forte. Porque nesse dia da Sexta-feira Santa é um momento de reflexão e os fiéis acabavam se recolhendo internamente nos seus pensamentos, fazendo uma reflexão sobre a crucificação de Jesus Cristo. Então, era o único instrumento para chamar o fiel, era a matraca. Além da comunidade acadêmica, o público externo também pode conferir a mostra. Ela ocorre até o dia 27 de abril, de segunda a sexta-feira, das 2 às 6 horas da tarde e nas terças e quartas-feiras, das 9 da manhã ao meio-dia. A sala de exposições Angelita Stefani fica no térreo do prédio 14, conjunto 3 da Unifra, na rua Silva Jardim, número 1175. A seguir, as informações da dupla regional na divisão de acesso. Antes, você acompanha a previsão do tempo para o fim de semana. Incentivar a arte transforma, inspira. E através desse projeto em Santa Maria, criamos grandes artistas à espera dos seus aplausos. Orquestrando Arte. Transforma a realidade, cultiva talentos. Descubra mais pelo telefone 55-81-14-9042.
Nesta segunda-feira, 4 de abril, tem Universo Unifra. Aqui na tela da TV Unifra, o programa destaca o ensino à distância e quem vai trazer mais detalhes sobre ele é a Andressa Scherer, a apresentadora do Universo Unifra. Olá, Andressa! Olá, Jareta! No Universo Unifra desta segunda-feira, nós vamos mostrar o trabalho desenvolvido pela Educação à Distância do Centro Universitário Franciscano, que funciona aqui no prédio 16, no Conjunto 3. O pessoal de casa também vai poder conferir as etapas de produção dos objetos de aprendizagem e conteúdos didáticos desenvolvidos pela EAD. Ficou curioso? Então não perca o Universo Unifra desta segunda-feira, às 7h30 da noite. Voltamos contigo, Jareta! Valeu, Andressa! Muito obrigado! Olha, no futebol, a dupla regional joga fora de casa neste fim de semana, hein? O Inter SM encara o Avenida às 13h30 da tarde deste domingo em Santa Cruz do Sul. No mesmo horário, o Rio Grandense vai enfrentar o Brasil de Farroupilha. Ambas as equipes se enfrentariam em Santa Maria, mas o jogo será em Farroupilha, ou seja, com o mando de campo invertido por conta das obras no estádio Esmeraldino. A cobertura do Clássico Regional desta sexta-feira, que enfim marcou a estreia de Rio Grandense Inter de Santa Maria em Santa Maria, você confere no Jornal da Unifra da próxima segunda-feira. A partida foi realizada no Estádio dos Eucaliptos com portões fechados. Domingo também tem rugby. O Universitário faz a segunda partida pelo Campeonato Gaúcho da 2ª Divisão contra o Antiqua Rugby Clube de Pelotas, a partir das 13h30 da tarde, lá na Zona Sul do Estado. O Jornal da Unifra vai ficando por aqui. Você também pode conferir a nossa programação no nosso canal do YouTube. Não anotou ainda? Anota aí, ó. Unifra Online. Aproveita e acessa lá. Um bom fim de semana a todos. E até mais.